Senhor presidente, deputado doutor Giulianelli, senhores deputados, senhoras deputadas, cidadãos que nos assistem das galerias, que nos acompanham pela TV Alerj, nos seguem pelas redes sociais, imprensa, trabalhadoras e trabalhadores desta casa. Senhor presidente, eu ontem abri mão da minha inscrição em função de uma certa agitação aqui em torno de inscrições e também porque havia uma sessão solene muito importante quando foram concedidas comendas ligadas ao Dia Internacional da Mulher, a mulheres muito valorosas do nosso Estado. Então, em nome de tudo isso, eu adiei abri mão da minha inscrição e estava programado para fazer uma intervenção ontem sobre questão do Dia Internacional da Mulher, deixando para hoje a intervenção que eu quero fazer a respeito da Operação Lava Jato. Então, vou adiar os meus pronunciamentos, vou fazer hoje a intervenção que teria feito ontem, e aí, embora tentado pela intervenção do deputado Jânio Mendes, deixarei para amanhã uma reflexão que quero compartilhar aqui, desta tribuna, sobre a Operação Lava Jato. Mas queria antes, brevemente, dizer que fiz uma rápida questão de ordem, em função dessa agitação que houve sobre as inscrições, dizendo que eu continuo lamentando a perda do expediente inicial antes da ordem do dia. Acho que a gente deveria conversar mais sobre isso. Talvez pudéssemos retomar um expediente inicial mais curto, das 14 às 15 horas, no espaço de 60 minutos. Cabem pelo menos 6 intervenções, 6 inscrições, combinando que aqueles que intervierem no expediente inicial não poderiam intervir no mesmo dia no expediente final. Com isso, a gente abriria mais possibilidades para os deputados e deputadas usarem a tribuna, compartilharem suas reflexões, fazerem suas críticas, propostas, enfim. Então, acho que é um tema que a gente precisa recuperar para o funcionamento da casa, porque o uso da tribuna, a presença no plenário, é uma dimensão muito importante. Não é a única, mas é uma dimensão muito importante da atividade parlamentar. Mas, senhor presidente, eu quero aqui dizer que, recorrentemente, quando se faz menção ao Dia Internacional da Mulher, ao mês da mulher, ao mês de março, é muito comum se fazer referência ao episódio das operárias da indústria têxtil dos Estados Unidos em meados do século XIX, em 1857, para ser mais preciso, que se organizaram para reivindicar condições humanitárias de trabalho. Estavam submetidas a jornadas de 16 horas diárias, submetidas também a assédio moral, assédio sexual, recebendo salários inferiores aos colegas operários da mesma indústria têxtil do sexo masculino. Então, o 8 de março, em geral, é discutido, refletido, celebrado, fazendo-se essa alusão histórica. E o que é impressionante é constatar que 160 anos depois, esta pauta ainda é da ordem do dia. É isso que é impressionante, porque nós temos até hoje inúmeras situações de mulheres que trabalham em determinadas organizações, exercendo funções que são as mesmas que exercem seus colegas do sexo masculino, naquela mesma organização, e recebem salários inferiores. A situação de violência contra a mulher ainda é gravíssima no Brasil, neste Estado. Violência doméstica, violência em várias situações. Hoje mesmo discutimos aqui e aprovamos um bom projeto do deputado Jorge Pissian e da deputada Marta Rocha sobre a questão dos vagões reservados no sistema ferroviário e no sistema metroviário. As mulheres são bolinadas, são encoxadas, como se diz, usando aqui um neologismo popular, nos meios de transporte cheios, enfim, assédios de todo tipo, assédio moral, assédio sexual. Portanto, é impressionante observar como essa pauta é uma pauta, infelizmente, muito atual, muito recorrente e até crescente em vários contextos sociais. Portanto, a luta em torno dos direitos das mulheres, da sua cidadania plena, da equalização de direitos em relação aos homens, não é uma luta que é de interesse apenas das mulheres.
Essa é uma luta que tem a ver com a democratização de toda a sociedade. Esse não é um tema das mulheres, esse não é um tema para as mulheres, esse não é um tema exclusivo de reflexão das mulheres, mas é um tema de todos aqueles e aquelas que se interessam pelo aperfeiçoamento da democracia. Já disse aqui dessa tribuna e repito, é muito melhor falar de democratização do que de democracia, como nos ensinou, por exemplo, Carlos Nelson Coutinho, porque a democracia nunca está completa, nunca está acabada, está sempre imperfeita em busca, em processo de aprimoramento, dependendo, evidentemente, da correlação de forças numa determinada sociedade e da disposição desta sociedade de aprimorar o processo democrático. Portanto, queria fazer esse registro aqui e, ao mesmo tempo, me dirigir a algumas mulheres em particular. Queria fazer, não mulheres no sentido personalizado, mas alguns conjuntos de mulheres. Quero fazer referência, por exemplo, aqui às mulheres que perderam, elas e suas famílias, suas casas, suas referências, agora nas chuvas de 29 de fevereiro. Mulheres que, mais uma vez, foram, em alguns desses lugares, foram mulheres que foram submetidas, mais uma vez, à mesma provação. De novo, ficaram confrontadas à situação de inundação, enchentes, perda de suas referências, perda de seus documentos, perda de suas casas, de seus lares. Então, ao mesmo tempo, estão na linha de frente, costumam estar na linha de frente de suas famílias, lutando para restaurar não apenas as suas casas e as suas famílias, mas para restaurar também a sua dignidade, que é afetada, é muito afetada em episódios como esses. Quero também me referir aqui, especificamente, às mulheres que militam, que lideram, que atuam nos movimentos sociais e populares, os mais diversos. Movimentos comunitários, movimentos sindicais, movimentos estudantis, movimentos culturais, movimentos de todo tipo. Mulheres valorosas, algumas delas, a justo título, homenageadas ontem aqui, numa bela sessão organizada pela Assembleia Legislativa através da Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres. E na impossibilidade de citar todas, quero fazer uma referência específica. Ela que enfrenta hoje uma provação própria, uma situação de saúde difícil, a companheira que Marcelo conhece, Cristina Dorigo, uma grande lutadora, uma grande referência no Rio de Janeiro, uma brava combatente das boas causas da democracia, das causas da liberdade, das causas específicas dos direitos das mulheres. E quero, por último, me referir também às minhas colegas, mulheres profissionais da educação, em especial aquelas da Rede Estadual de Educação, neste momento em luta, neste momento em greve, contra um governo que até agora não observa condições mínimas de trabalho e de formação para os seus profissionais da educação. Na semana passada, passei por lá, como outros colegas deputados passaram também, pela Assembleia na Fundição Progresso. Há muito tempo, Marcelo, não via uma Assembleia do Magistério Estadual com tanto peso, com tanta representatividade, com tanta envergadura, com tanta unidade em torno de pautas muito importante, não apenas para a corporação dos profissionais da educação, mas para o destino da educação pública no nosso Estado. Portanto, eu queria, de maneira muito sucinta, fazer esse registro, fazer um registro muito especial, também, é claro, às nossas colegas deputadas estaduais, são 9 deputadas, pouco mais de 10% do conjunto de deputados e deputadas aqui, mas são deputadas muito valorosas, muito, enfim, presentes na vida do Parlamento. Eu também queria fazer essa referência e deixar um registro de que o Dia Internacional da Mulher, na verdade, doutor Giulianelli, é o Dia Internacional de Luta das Mulheres. É uma luta cotidiana, é uma luta de todo dia, é uma luta por emancipação, por reconhecimento, por respeito, por dignidade, por igualdade de direitos, numa sociedade ainda muito sexista, uma sociedade racista, uma sociedade preconceituosa. Então, não obstante avanço que temos conquistado pontualmente, conjunturalmente, mas ainda é grande o canteiro de desafio, de trabalho para que o Brasil, para que o Rio de Janeiro se torne efetivamente uma sociedade democrática e não apenas do ponto de vista formal, de escolha dos seus dirigentes pelo voto popular, o que é muito importante, mas democratização do acesso aos bens materiais, do acesso aos bens culturais e do respeito à diferença, do respeito à diversidade de pensamento, de crença e de orientação, qualquer que ela seja. Muito obrigado, senhor presidente. Era o meu pronunciamento na sessão de hoje.